station. One guess, guess who? Who never, never starts an argument? Who never shows a bit of temperament? Who's never wrong but always right? Who never dream of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. Super serviço do Donald. Ei, que história é essa? Por que não presta atenção no Atenção! Que está fazendo? Começou, senhoras e senhores. Fiquem com os bilhetes à mão para o grande sorteio do novíssimo Zoom V8, o super carro do continente. Ei, que Donald, vem aqui, que peça, já começou. Hã? Oba, oba! Sai da frente, vamos, Sharon! Muito bem, aqui está! O número é 3, 4... tá bom, falhou! 1! Isso é roubadeira! Coitado do tio Donald! Esperem um pouco, pessoal, cometemos um ligeiro engano. O número premiado é 3, 4, 2... Vamos pegar o carro e fazer uma surpresa pra ele. É, vamos fazer uma surpresa. Se o felizardo portador do bilhete premiado não estiver no salão dos irmãos Murphy até as 2 horas, será sorteado um outro número. Então, se apresse. Olha isso. Vocês são aqueles malucos. Férias no Zoom V8. Nenhuma venda. Pato Donald? Ah! Os seus sobrinhos loucos estarão aí com uma grande surpresa para você. Portanto, prepare-se. Tá bom, vou me preparar sim. Óleo queimado. Ah.
vocês voltaram, ó. Tudo bem. Posso? Tio Donald, espere! O Donald deve estar se divertindo muito, dando uma volta pelo país para estrear seu novo Zoom V8. Sim, o automóvel que é aerodinâmico com eixo flutuante, super pneus balões e faz 10 km com 1 litro. Boa sorte, senhor.